E agora, você acompanha pela Rádio Rio de Janeiro o programa Estudo das Obras de André Luiz. Vamos refletir agora sobre o livro E a Vida Continua. Produção e apresentação, Berenice Lima e Deusa Nogueira. Olá, amigos. Nós, no programa passado, nós víamos sobre essa questão de estarmos, entre aspas, misturados no plano físico e no plano espiritual, a gente está de acordo com o conjunto vibratório, com a nossa atividade mãe, vamos dizer assim, com o nosso ponto básico, a nossa ideia básica dentro da reencarnação. Esse vai ser o grupo que irá nos caracterizar. E terminamos o programa assim, rogando, né, a todos nós, rogando a Deus a ajuda para que a gente não procure vinculações comprometedoras. Porque muitas vezes isso vai ser motivo de muito choro, de muita dificuldade na vida espiritual, tormento voluntário, dor desnecessária. Então, a gente está na conversa aqui do Cláudio, né? O Cláudio está esclarecendo a Ernesto e a Evelina, que estão na casa dele, para ter assim a noção do funcionamento dos agrupamentos na vida espiritual, da sensibilidade na vida espiritual. Então, ele continua: cada qual estará em seu grupo, e cada grupo em sua comunidade ou faixa de afinidades. Nada fácil padronizar as situações dos espíritos desencarnados. Basta recordar que 150 mil pessoas, aproximadamente, por dia, saem da circulação do ambiente físico, na média flutuante de 100 por minuto, largando afetos, realizações, compromissos, problemas. Ora, todos são filhos de Deus e recebem de Deus atenções e providências, análogas do ponto de vista do amor com que somos envolvidos na criação, embora diversas nos modos múltiplos em que se exprimem. E aí é muito bonito isso, gente, porque todos nós contamos com a solicitude divina. Providência divina é um estudo muito interessante. E há, inclusive, na Gênese, todo um capítulo, todo um item que fala sobre essa providência divina. Nós temos também no Livro dos Espíritos a questão em que Kardec pergunta: Deus se ocupa de sua obra, sua criação? Não seremos nós muito pequenos e Deus muito grande para se ocupar conosco? E a resposta é: Deus se ocupa de toda a criação. Só que se nós somos individualidades, se o nosso funcionamento é diferenciado, cada um de nós receberá atenções de uma forma diferenciada também. É assim que a coisa vai funcionar, não é? Então, quando ele fala, né, todos são filhos de Deus e recebem de Deus atenções e providências análogas do ponto de vista do amor, do que somos envolvidos na criação, quer dizer, é análoga em termos do amor de Deus, mas diversa dos modos múltiplos que se exprimem. Por quê? Cada um de nós vai expressar a necessidade de um jeito. E cada um de nós vai ter necessidades diferenciadas. E o atendimento não dá para ser um atendimento em massa. O atendimento é individualizado. Gente, é emocionante nós pensarmos no cuidado que Deus tem com cada um de nós. Embora poucas vezes até pensemos nisso, embora poucas vezes até valorizemos esse cuidado, mas o cuidado existe para cada um de nós em particular, embora tenha a visão do conjunto. Então é bom que a gente pare e pense nisso. Nesse momento, Deus está cuidando de mim. A providência divina está articulando recursos para que eu possa dar conta de tudo aquilo que eu me comprometi. Eu preciso ter uma calma, uma paciência operante, uma paciência ativa,
para entender essa misericórdia divina cobrindo os meus passos, né? Me envolvendo nas minhas tarefas. E aí ele diz, razoável reconhecer que muito se enfeite, que por muito se enfeite externamente com as honras que lhes são prestadas pelos entes queridos, quando se despedem do mundo, os homens, quaisquer que sejam, chegam aqui como são. E é nesse ponto que o Livro dos Espíritos, nas Leis Morais, quando trata da lei da igualdade, ele fala da igualdade diante do túmulo. E ele até diz, os Espíritos nos dizem, que as grandes honras só terão valor se partirem do coração, que muitas vezes o enterro luxuoso, as homenagens, não é nem em relação a quem foi. É muito mais para a criatura se vangloriar diante dos homens, né? Ter essa glória, ter essa apresentação diante dos homens. E ele até fala assim, vocês acham que valerá muito menos, né? Terá menos valor aos olhos de Deus aquele pobre que só pode depositar uma simples flor junto ao corpo do ente querido lá no sepultamento? Então tudo vai funcionar pela realidade do sentimento. E nós também chegaremos no plano espiritual sem máscaras. Nós somos o que somos e como somos, né? E aí ele diz, porque haja um desencarnado, o louco não adquire o juízo de um dia para o outro. E nem o ignorante obtém a sabedoria por osmose. Então é uma outra ilusão também, não é? Ah, morreu, descansou. Morreu, ficou logo bom. Ele vai ficar logo bom se o propósito dele durante a doença foi a cura. Mas se nós ficarmos enrodilhados em processo de doença e as causas da doença, muitas vezes uma vingança, uma mágoa, um desespero, uma desconfiança, tudo isso, no plano espiritual, até a gente entender que isso faz mal, que isso está fora da lei de Deus, demorará o tempo que nós quisermos. Né? A mesma coisa é a ignorância. Se eu sou descuidado, estudo quando eu quero, de acordo com como eu quero e do meu jeito, e aí eu acho que quando eu desencarnar, só pelo simples fato de estar desencarnado, eu vou me tornar uma criatura sábia, vai ser muito difícil para mim. Então ele fala, depois da morte, somos o que fizemos de nós na realidade interna e colocamos-nos em lugar compatível com as possibilidades de recuperação ou com as oportunidades de serviço que venhamos a demonstrar. Isso é muito legal também, gente. Qual é a minha realidade interna? Porque às vezes eu vivo uma encarnação toda um personagem. Eu aparento alguma coisa que não é a minha realidade existencial, não é aquilo que eu sinto. Quando eu desencarno, caiu a máscara, né? E aí eu vou viver aquilo que eu forjei, que eu estruturei, que na verdade era o meu maior valor. Não dá, gente, para não falar de Jesus. A gente colocaria o nosso coração se tivesse nosso tesouro. Já pensamos nisso? E aí eu vou entrar num lugar compatível com o quê? Com as possibilidades de recuperação ou oportunidade de serviço que venhamos a demonstrar. E ainda está a minha vontade. Porque às vezes eu não quero ficar bom. Às vezes eu não quero trabalhar. Outras vezes eu não quero estudar. Quantos de nós, que às vezes na casa espírita, alguém chega e convida, você vem cá, vamos fazer um curso. Ah, não, estudei uma vida toda, eu vou estudar agora para quê? Ah, eu não quero me formar em nada, não. E às vezes até ironizamos. Ah, mas eu vou estudar com quem? Aquele instrutor ali, que mal sabe falar, que não tem os diplomas que eu tenho, ele vai dar aula de quê para mim? O que que ele tem para falar para mim? Alguns de nós também, que muitas vezes nos desinteressamos de ouvir um estudo. Ah, não, eu vou na hora do passa, porque hoje aquele orador, aquele expositor, não tem nada para me ensinar. E eu não observo que muitas vezes eu posso até me apropriar da bibliografia que ele vai trazer. Às vezes é uma metodologia, é um jeito de falar, é um jeito, é uma pausa que foi dada, que na verdade é um recado espiritual para me socorrer naquele momento aflitivo. E muitas vezes eu deixo passar.
E aí, Fantini fala assim, estamos diante, então, de um trabalho imenso. Sim, Fantini. No mundo dos homens, uma criatura não se modifica de improviso por haver atravessado o oceano de um continente para o outro. Acontece o mesmo nos domínios do espírito. Atento, falou Ernesto, li mensagem de entidades encarnadas, merecedora de crédito, relacionando os sofrimentos e conflitos que experimentaram em regiões inferiores. Individualidades, aliás, que me pareceram senhorear largo patrimônio de recursos intelectuais. E aí é o nosso engano, muitas vezes. Às vezes eu acho que alguém, por ser intelectualizado, é moralizado. E é uma diferenciação, meus queridos. A gente, às vezes, sabe muito, mas sente pouco. A gente, às vezes, é igual um arquivo, é igual uma biblioteca. A gente tem todo o conhecimento, mas ainda não temos a maturidade para avaliar aquele conhecimento, para que ele mova o nosso sentimento e, a partir daí, ele cria um valor. E quando é estabelecido, né, um valor, ele realmente vai nos levar à mudança de que necessitamos. Quantas vezes a gente não se dá conta disso, né? E passamos, muitas vezes, como uma máquina de repetir conceitos. Mas na roda viva dos próprios pensamentos, sentimentos e comportamentos conturbados e infelicitadores, né? E ele diz aqui, então, para o Ernesto, estava admirado. Como é que alguém que sabe tanto, e ele viu narrativas, ele leu narrativa de Irmãos Infelizes. Vamos nos lembrar que Ernesto Fantini, ele se considerava espiritualista. E ele tinha algumas leituras, algumas noções, né, sobre a vida espiritual. Algumas noções, mas talvez não muitas reflexões, né? Porque eu posso ter a noção, mas e a reflexão? E aí o Ernesto fala, o irmão Cláudio fala, nada de admirar. A gente até repete, me desculpe essa falha, nós estamos no capítulo 9, e a vida continua, que o título é Irmão Cláudio. Então ele está dando essa explicação para a Evelina e o Ernesto, que ele convida para ir até a casa dele, para eles conversarem e estabelecerem algum entendimento mais sólido acerca da realidade da vida espiritual. E aí ele fala, nada de admirar. Por imposição de nossas necessidades, nós mesmos estamos residindo em zona dessas na vizinhança das criaturas encarnadas. Então, o Cláudio falando que ele mesmo, ele está próximo a uma região de criaturas encarnadas. Quer dizer, ele está dizendo que ali não é um plano superior, celeste, divino, né? Sublimado. E aí o Ernesto fala, refiro-me a regiões tenebrosas e infelizes, relativamente às quais houve tantas dissertações e onde se desarvoram tantos irmãos nossos. Fantini, precisamos certificar-nos, clareou o mentor, de que esses lugares não são infelizes, de fresco infortunados, são os irmãos que os povoam. Os jardins e pomares que enriqueçam o manicômio deixarão de ser jardins e pomares porque existam enfermos a desfrutar das emanações nutrientes? E aí a gente é muito interessante, porque muitas vezes nós culpamos o ambiente. E até como espírito fala assim, como é que eu posso ser feliz numa terra que é um lugar de provas e expiações? Olha só, gente. A caracterização de provas e expiações vai dar por causa de quem? Dos habitantes. Que está lá no capítulo, há muitas moradas na casa de meu pai, não é? No capítulo 3, no item 15, Santo Agostinho fala que mundo de provas e expiações servem de habitações para espíritos rebeldes à lei de Deus. Então é essa rebeldia que caracteriza a infelicidade que passamos no planeta. Mas o planeta em si ele é belíssimo. A gente mesmo observando através de viagens ou através da própria internet certas paisagens que a gente vai viajando também, quanta beleza! Quanta beleza natural, quanta beleza até produzida pela mão do homem. Esse estado de felicidade e infelicidade é a condição de quem? Do morador.
Então, ele pergunta, né? Você num hospital, até num cemitério, né? Num hospício, você tem plantas, tem flores, tudo isso. As plantas e as flores, né? Vão mudar porque quem está ali, em função do morador? E os irmãos são infelizes por causa das flores, das plantas? Não, eles são infelizes porque estão doentes, não é isso? E aí, continua o irmão Cláudio, pois é, meu caro, as áreas do espaço, às vezes enormes, ocupadas por legiões de criaturas padecentes ou desequilibradas, estão circunscritas e policiadas, por maiores que sejam, funcionando à maneira dos sítios terrestres, utilizados por grandes instituições para a recuperação dos enfermos da mente. Você não ignora que existem doentes da alma, consumindo larga faixa da existência nos hospícios acolhedores da Terra. Isso acontece aqui também. Ladeando o nosso vilarejo, temos vasto território empregado no asilo a irmãos desajustados aos milhares, mantidos e vigiados por muitas organizações de beneficência que trabalham no socorro fraternal. E aí, meus irmãos, pelo que a gente vê na Terra atualmente, né? Quanta gente falando sozinho, aparentemente sozinho, quanta gente desequilibrada, quanta gente revoltada, quanta situação de desequilíbrio. Vamos dizer que a criatura desencarne assim. Ela vai ter que ser acolhida em quê? Numa região de beneficência para ser tratada. Só que ela não vai poder ter a liberdade na vida espiritual. Por quê? Porque vai ser um desequilibrado causando desequilíbrio no ambiente. Muitas vezes, muitas vezes não, é com o uso mal do livre-arbítrio, desrespeitando até, muitas vezes, o merecimento, a bondade do outro. Então, para isso, ele vai ser cerceado, policiado. Não é preso, não. Para ser cuidado. Para que não aconteça coisa pior. Para que o espírito não se comprometa mais, piorando o seu estado, que já é crítico. Então, ele diz, a Evelina não acreditava no que ouvia. Olha só, gente, o que é o conceito? Evelina, uma delícia de pessoa boa. Mas o conceito que foi firmado acerca da própria contingência religiosa criava nela o quê? Uma resistência à verdade da vida espiritual. E ela fala assim, mas se nos achamos no plano espiritual, que dizer das construções sólidas vinculadas à arquitetura terrestre com que somos defrontados? Nenhum espanto, Evelina, quando ponderamos que os edifícios do mundo dos homens nascem do pensamento que os esculpem e da matéria que obedece aos projetos elaborados. Aqui, verificamos o mesmo processo, diferindo apenas as condições da matéria, que se evidencia mais intensivelmente maleável a influência da ideia dominante. Então, gente, o lápis que eu estou pegando agora, ele passou pelo pensamento de alguém para virar lápis. E tem a concretude que a minha vida na Terra exige para que ele cumpra o seu papel. O lápis, no plano espiritual, também foi pensado por alguém. E ele terá a concretude ajustada aos fluidos de lá que os espíritos de lá necessitam para usar. Isto no momento em que a gente começa a entender energia, em que a gente começa, né, a entender os diferentes níveis da matéria, a questão da quintessência, não é alguma coisa que há de nos causar grande surpresa ao conhecimento humano atual. Reflitamos no progresso da indústria de plásticos, na atualidade do plano físico de onde viemos e perceberemos com mais segurança as possibilidades imensas para as edificações delicadas e complexas em nosso domicílio de agora. Naturalmente, também aqui, estamos subordinados ainda às técnicas, às vocações, às competências pessoais e às criações estilísticas no ciclo das conquistas espirituais de cada um. Vocês lembram que nosso lar foi composto por portugueses
no século XVI, né, que compuseram a colônia, e tem todo um estilo de nosso lar. Quando a gente lê Memórias de um Suicida, a gente vê a colônia Maria de Nazaré com todo o estilo. Inclusive o hospital naquela cor monocromática, branca, né? Tudo branco, tudo bonito, mas branco. Mas quando chega na Cidade Esperança, no centro universitário, é uma outra configuração. Tudo atendendo, gente, à necessidade do espírito e à competência, ao estilo daqueles companheiros que são os trabalhadores, os executores dessas construções. O arquiteto que planeia uma casa e o obreiro que lhe cumpre as ordens, continua Cláudio, não servirão de imediato em lugar do diretor da manufatura de tecido e do operário que lhe atende às determinações. Ainda aqui, o escritor não faz a obra do músico em ação de improviso. Somos criaturas em evolução, sem havermos atingido ainda a posição dos gênios polimorfos, apesar desses gênios existirem igualmente aqui. E aí vamos pensar, o que é gênio polimorfos? São aqueles espíritos com muitas experiências, com muito conhecimento, que têm as habilidades múltiplas, que não necessitam do véu do esquecimento, que a gente muitas vezes, enquanto encarnado e até enquanto desencarnado, pela nossa inferioridade, a gente não tem a capacidade de se apropriar de toda a gama de conhecimento e experiência, porque isso causaria para nós perturbações. Perturbações. Mas esses espíritos mais desmaterializados, eles têm condições de se apropriarem desse conjunto todo. Desse conjunto todo de entendimento, né? Desse conjunto todo de conhecimento e aplicarem. Mas ele está falando aqui, na colônia, o que, que se aproveita? Para se aproveitar o trabalho de todo mundo. Cada um se dedica àquela parte que mais lhe agrada, ou que é mais recente, ou que precisa mais, ou que vai precisar mais no futuro. Há todo um acerto, né, para a utilidade. E aí, a senhora Serpa, né, não conseguia ocultar a incredulidade. Tudo parece inverossímil, quer dizer, tudo parece improvável, né? Tudo parece uma mentira, uma historinha, né? Ela foi delicada, mas na verdade para ela aquilo tudo era uma grande revelação que parecia improvável. E aí, Cláudio fala assim, nada se nos afigura mais inverossímil que a verdade. No entanto, porque preferimos por muito tempo a ilusão em lugar dela, a realidade não deixa de ser o que é. E aqui a gente vê uma coisa muito interessante, né? Porque como a gente foge, muitas vezes, da verdade, da nossa realidade. Como a gente, às vezes, agasalha ilusões. E como, às vezes, a gente dedica toda a nossa reencarnação, toda a nossa existência, vinculando a nossa felicidade ao cultivo de uma ilusão. Então, amigos, a realidade é a lei de Deus. A realidade é o progresso. A realidade é o aproveitamento do tempo, é o aproveitamento da convivência, é o aproveitamento da oportunidade. A realidade, né, é a gente ter coerência. Quando eu falo, eu sigo Jesus, eu amo Jesus, e eu procuro adequar ao meu movimento mais simples do dia a dia, como se Jesus estivesse ali presente. Quando eu procuro estar com os homens, como estivesse com Jesus. Então isso é a realidade, e essa realidade jamais nos decepcionará. Pelo contrário, esta é a verdade que verdadeiramente nos libertará, no dizer de Jesus. Conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. Muita paz a todos. A Rádio Rio de Janeiro apresentou o programa Estudo das Obras de André Luiz.